TV é para si. Você quer ir para a mala? Apague o cancelheiro. As três reivindicações em que todos os motoristas são de acordo é a tarifa mínima aos 4,25, o pagamento até à recolha do cliente e depois, quando recolhermos o cliente, até ao destino, os 80 cêntimos. Os exames serem feitos no IMT, as plataformas descerem dos 25% para 15%, que é o normal nos outros países. Estamos cansados de ser explorados e trabalhar 14, 16 horas para nem conseguirmos pagar as despesas. O Governo já vos ouviu, já respondeu aos vossos pedidos de reunião? Absolutamente nada. Durante o mês, portanto, fizemos a última manifestação e ainda não temos nenhum resultado. Mais uma mobilização dos trabalhadores das plataformas, neste caso dos motoristas TVDE, que ainda não foram ouvidos pelo Governo, e nós vamos continuar a insistir, quer na Assembleia, quer junto do Governo, para que estas reivindicações sejam ouvidas, para que haja regulação no setor, para que haja mais justiça, para que estas pessoas sejam menos esmifradas pelas plataformas como hoje acontece.